Carro do nosso amigo pronto. Tá dando um confere aqui na chave de roda. Confiar nessas máquinas pneumáticas aí, ó. Dando um confere. Suspensão traseira foi feita. É isso aí. Logo amortecedores, ó. Aqui é o lugar. E aí, Matheus, ficou bom? Excelente. Isso aí, ó. Valeu. Mais um amigo satisfeito. Isso aí. Isso aí.